parte do programa Música 21, mais uma edição da série Terça no Solar levou música e cultura para a população. A apresentação ficou por conta do pianista Igor Anjos e do violonista Adailson Araújo. Hoje, no caso, vai ser a apresentação minha e do Adailson, que nós fomos premiados através de um processo seletivo, onde você toca um repertório para uma banca avaliadora, para poder apresentar aqui nesse programa, nessa série Terça no Solar. A apresentação de hoje, o preparo é interessante, porque a gente se coloca à prova. Hoje é fruto do estudo que a gente faz, não só desse semestre, mas que a gente está desenvolvendo no decorrer da faculdade. E apresentar hoje é a terceira vez que eu estou apresentando nesse programa. E é interessante que cada apresentação é um público diferente, e por mais que as mesmas pessoas venham, é uma energia diferente que a gente sente. E a gente também transmite uma emoção diferente. O concerto marcou o reencontro dos dois amigos, que foram os primeiros a se apresentar no Terça no Solar. Na verdade, foi uma coincidência muito grande, porque o primeiro dia do Terça no Solar esse semestre foi inaugurado exatamente comigo e com a Adailson. E hoje ele iria retomar a apresentação com um repertório diferente e, dividindo o tempo com ele, teria um violoncelista lá do curso. Só que o violoncelista não poderia vir. Aí eu fui chamado para tocar junto com ele novamente. É interessante. A gente dividiu, a gente abriu essa série nesse semestre e agora, depois de um mês e meio, quase dois meses, a gente está retomando de novo, lado a lado, dividindo o palco. É uma honra muito grande, porque ele é um grande pianista e o repertório que ele vai tocar é muito bonito. E ele toca muito bem. Eu me sinto honrado, novamente, de dividir o palco junto com ele. O concerto contou com repertórios variados. Eu vou tocar o repertório pertencente ao período romântico e ao período moderno. Eu vou tocar desde Scriabin, Villa-Lobos, Bela Bartók e Chopin. O meu repertório hoje vai abranger dois períodos bem contrastantes, que um vai ser o barroco, que eu vou tocar a suíte BWV 997 de Johann Sebastian Bach, que é uma peça escrita originalmente para laúde e que foi transcrita para violão. E a outra peça que eu vou tocar é de um período totalmente diferente, que é uma peça contemporânea, de um compositor argentino, Alberto Ginastera. Ele compôs essa peça na década de 70, mais ou menos. E é interessante que ele explora o violão de uma forma que ninguém nunca explorou.